5510 é Paulo Simão. 5510 é mais habitação. 5510 é mais trabalho e ação. 5510 é força e união. Um candidato que investe no futuro, na segurança, na saúde e construção. Um candidato que acredita no trabalho e que aposta na força da união. Pra federal, voto Paulo Simão. Honestidade, competência e mais ação. Pra melhorar nossa vida e região. 5510 é Paulo Simão. Paulo Simão. Juntos podemos construir mais, avançar mais. Ele sabe o que faz. Paulo Simão. Pra federal é 5510. 5510. Minas quer mais ação, quer Paulo Simão. Ele criou minha casa, minha vida. Ele já fez e sabe como fazer. Chegou a hora, caminhando pra vitória, com Anastasia, o Pimenta e você. Pra federal, voto Paulo Simão. Honestidade, competência e mais ação. Pra melhorar nossa vida e região. 5510 é Paulo Simão.